Estou aqui para mais um vídeo e agora eu estou a fazer um mapa de vocês vão ver, espera, de dimensão parkour. Sim, eu vou fazer parkour. Eu sou muito ruim em parkour, mas vou fazer. Agora start game. Checkpoint. What? Checkpoint. Ok. Opa! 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 Será que eu falei? Opa! Espera! Hop! Hop! Opa! Opa! Porra! Isso vai novo! Ah! Opa! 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 Hop! Ah! Opa! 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 No último, a sério, no último morri, não podia ser pessoal, Ah, consegui. Epa, a sério. Espera que o parkour é difícil. É diferente de Fortnite. O Minecraft também é fixe. Ai! Pera! Pera! Passei! Não dá para abrir a porta. Como é que eu vou falar isso? Eu vou falar ali, pronto, já abri. Espera. Opa. Fazer uma coisa estrangeira, eu não vou escapar. Credo, deixa o mapa. Espera. Não quero estragar. Dá para ver aquilo que eu já vi. Então, assim. Assim. Assim, depois. Nada. Pô, a filha da mãe dos saltos. Salta muito lento os bonecos. Uma pena velocidade, mano. Que bosta. Mas se ela for tirar, ah, vai te lixar. Ah, isto é no modo aventura, já esqueci. Vai te lixar, pá. Eu
é difícil. Isto não apanha velocidade. Isto não apanha velocidade. Isto não apanha velocidade. Eita, eita. Tem que fazer a maneira de batistas. Isso é. Tem que fazer outra vez. Tipo a criatura do mapa. Atenção. Isso não foi soltar. Isso é só. Pô, tenho que fazer assim que eu pelo menos consegui passar deste nível. Está fácil. Vai-te a enxergar! Boost. Boost de bosta. Boost. Olha, agora corre. Agora correu. Pá, não quero que ele corra. Corre. Quando... E quando eu não quero que ele corre, mas quando eu quero que ele corra, ele não corre. Quando eu não quero que ele corra, ouço. Não quero que ele corra. Vai-te lixar, não dá, não dá para passar. Ale, não dá para passar. Ale, ale. Isso dá para passar, mas eu é que sou noob. Isto dá para passar, mas eu é que sou noob. Isto dá para passar, e eu passei. Como vocês viram, só falta este salto. Agora para a Olímpica, checkpoint. E eu passei no nível e quase impossível para mim. Ale, ale, ale. Pera. Ai, ai. Tá pérola. Eita pérola. Pera aí. Pera. Espera. Epa. Ah. Agora não pode faltar, que eu fico muito triste. Vou ter que começar lá atrás de todos. Ah, agora não posso cair. Ai, credo. Credo. Ai. Ai, pessoal. Ah, vai te lixar. Que tamanho são? Tem que fazer outra vez tudo. Isso! Mano! Já aprendi jeito! Já aprendi jeito! Yeah! Ah, vai deixar de cair! Eu tava passando tão lindo! Ai, porra! Tava passando tão lindo e depois ainda caiu! Sai! Ai, tá perto! Eita! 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 Não salva! Ok! Ok!
Eita! Isso aí só por que foi os trabalhos que eles fizeram e como isto estava variado e o que o miúdo mandou não está, mandou essa merda. Também agora e o papo já comigo. Tu amanhã tu traz um caralho de jogo. Não. Quer dizer, além de uma coisa do meu jogo e não traz um jogo bem, bem e arranhado. E se me traz o arranhado, traz no novo. E já na próxima, no próximo dia. Aproveita que vem o teu rendimento. Já veio. Então, já chegou? Vamos! Isto é bem insano. Olha, não é este jogo. Não, olha, há uma este jogo que está toda a ganhar. A outra este jogo foi comprado na sex, onde a pessoa compra o jogo de usar. Este jogo não é nada deste jogo. É este jogo, mas o nome dele é este outro. Não tem nome nenhum, pode. Minecraft? Ah, não é Minecraft. Isso é que jogo? Isso é que jogo, pai? Olha, há uma capa.
abriu o jogo que via coisa das ex por fora. Acaba. Não? Eu podia ter trocado no chão e cá. Oi, fica cá, está colada com coisa sexy. Eu podia ter trocado, era isto. Lá a Santa já pegou a caixa e trocou uma das caixas dele. Sabes? A Santa já trocou uma das caixas dele. Ah, então ele trocou bem a caixa. Ah, a caixa não faz diferença, estava a dizer. Então o jogo é assim? Que pariu! O jogo é assim? Não, acabar o dedo. Vou começar outra vez desta parte. Pessoal, estou a perceber um cu, pessoal. Não vou perceber um pó. Um cá! Nada de parkour, mas já vi, pessoal. Eita perla! Eita perla! Pera, ok. Eita perla! Não sei. Eita perla! Eita perla! Eita perla! Estava a dizer, não sei. Ok. Epa! Checkball. It's it. Espera. Epa. Epa. Opa. Opa. Tens de ter cuidado ao voar, pegar no CD tens de ter cuidado.
Outra vez vou nadar. Passa. Mas isso também pode ser a poleia suja. Porque se calhar aquece muito. Se calhar aquece muito a tua poleia. A minha aquece muito também. Mas tu a tua poleia aquece muito. Tens de comprar uma ventoinha. Uma ventoinha para pôr debaixo como o Leandro tem. O Leandro também tem uma ventoinha que baixa por ele. Pera, pera. Claro, isso pera, é isso. Pera, pera. E passei. E espera, espera, escala, saltar, muito bem, crente que moria, só fazer aqui um parkour, parkourzão do pão maluco, olha para baixo, para cima. Isso, gostei, gostei, ai, ai. Ali não tem terreno. Espera aí. Deixa eu só ver para onde é que isto vai. Não dá. Para aqui. Espera. Falhar, sou deixa dinheiro na placa para depois comprar. Deve. Eita, nova porra! Eita perna! Não posso terminar à noite. Não posso fazer aqui nada, vou ter que deixar ainda mais. Uma loja ao meio do mar, tem uma porta. Eles vendem lá cartões. Ah, Marcos! Olha, se tiveres um passo de batalha, não gastes! Se tu tiveres passo de batalha, Marcos, não gastes! Por tudo ou por nada, não gastes! Só não gastes! Para depois comprar o resto dos outros passos de batalha e tiveres boas coisas. Craft Endeavor. Espera. Espera. Espera.
Deve ser aqui, não é? Pois é, eu... já me perdi tudo, espera aí. Não, ela não tá a Marcos, quer dizer aí, com... Marcos quer falar contigo. Ou Marcos, ou Leandro. Fala lá. Oh, Marcos. Espera aí, chama-me para o quarto. Que estão a falar aqui, não se ouve nada. Passa o Leandro, então. Vou já passar. Eu já estou a falar contigo, Marcos. Ah, então diz, o que é que foi? Olha, se tu tiveres o passo de batalha, não gastes nenhum lava-bugs, ok? Eu sei, eu uso 1500 V-Bugs. Posso gastar até 400. Posso comprar um item a 400 a cada temporada. Sim, podes fazer isso. Contas, 1500 ou... menos 400 dá 900. 950 ou 1000 dá 1000. Dá 1100 até. Quer dizer que fico com 1100 V-Bugs. Quer dizer que podia gastar até 550 V-Bugs. Que assim dava 950 certinhos. Na mesma, olha, só 500, podes comprar 400 e 200. Podes comprar, olha, se tivesse agora essas, tu podes, acho que podes comprar uma dança muito boa que está na loja, não sabes? Qual é? Qual é? É 1300 V-Bucks. Eu estive no jogo, quando tu disseste entra no Fortnite, eu entrei, mas eu não recebi nada de graça, não vi não nada. Não é nada de graça! E... é! Eu sei, eu disse, ah, nem vou estar a fazer glitch, a minha net, nem sequer, é a net daqui, o coisa, o router teve que ir para o lixo, o meu irmão teve que ir comprar outro. Olha, agora estou à espera que ele faça. Eu só disse, isso, mas eu só queria jogar um bocadinho contigo, eu disse glitch, mas era para eu jogar um bocadinho contigo. Está bem, jogamos, calma, eu ainda estou à espera da net, que esta net aqui é muito fraca, aliás. É net da sala, a net da sala chega aqui muito mal ao quarto. Eu estou à espera que o meu irmão instale a net outra vez, que estava daqui na zona dos quartos, que assim eu já posso jogar em condições. Eu vi lá, estive a jogar Apex, estive a fazer duas partidas. O boneco estava sempre a congelar e na altura que era para atacar o adversário. Sei lá, eu consegui, estava quase a derrubar dois gajos. A net crashou, teletransportou-me para fora do esconderijo, o gajo acertou-me, matou-me. Eu estava atrás de uma pedra já estava a cair. E depois fiquei em frente ao gajo. E ele, claro, estava a disparar da F99, eu também, ele de um dois tiros matou. Mano, a F99 é muito boa. Estava a cair mas... atrás, aí ia-me agachar. E o jogo, pumba, se põe-me lá em cima outra vez. E o gajo conseguiu acertar-me dois tiros e matou-me. Então, eu ia derrubá-lo a cair. Eu mas... tinha mais balas que ele, eu estava a disparar primeiro, ele ia ser derrubado. Mas a R99 é melhor do que... Era a R99 que eu estava. É muito boa. Eu em Moçambique. Mas é... olha... Em Moçambique eu dei dois tiros... Ah, gajo, deu 82 cada um no corpo. O Moçambique com... Moçambique é boa. Com o shotgun bolt azul. É. Sei lá, Moçambique é tão forte que também tem nós. Até uns amigos meus dizem que é a pior arma do jogo, eles foram da arma que eles sabem mais jogar. Eu fiz o Moçambique, como tem isso? Claro, eu disse que a arma é forte. A Moçambique é muito forte agora. Agora é muito. Já foste baixar o PlayStation Plus grátis do Apex Legends, as duas skins? As duas skins de armas, de personagem e os dois... Não sei. Não sei como se faz isso. Os banners, os dois banners. Como se faz isso? Eu já pude transferir do Apex. Como se faz isso? Vais à PlayStation Store, vais ao PlayStation Plus, vais a extras para jogo, ou então escreves na pesquisa. O quê? Apex Legends e depois aparece logo em primeiro lugar. Ali o nome, DLC. Eu estou aqui a fazer... É, duas skins, aqui para Gibraltar e para o Crypto. Uma skin rara.
Olha, eu estou aqui a fazer um death pro one aqui no Minecraft, muito difícil. Olha, sabes qual é o jogo que tu podes transferir e jogar comigo? Qual? The Lego Ninja Go Movie Video Game. Eu tenho Lego. Ninja? Está de graça. Olha, eu tinha na PS... Eu tenho na PS4. Na PS3, desculpa. Eu tinha. Mas baixa na PS4 que ele está de graça. Eu tenho, já transferi há 2 ou 3 dias. Eu é que só ainda joguei uma vez porque precisava de ajuda, porque o jogo tinha um bocado meio complicado, para ter fechado. Tá, pera! Diz trepo o ano, olha... Mas a minha tu ajudavas e falavas comigo, o fone. Ah, difícil, para caralho, mano. Eu até vou ver se ele ainda está de graça, mas eu como já o tenho, se calhar não mostra que está de graça ou pago. Deixa eu ver aqui, estou na PlayStation Store. Parece que já está... já tens. Não vai dar para PlayStation Store, escreve Lego. Não! Olha, aparece logo aqui em primeiro lugar, Lego Ninja Go, Movie Video Game. Aparece iniciar. Depende de entrar no jogo. Só que agora já não sei se ele aparece, de graça. Não, não, não aparece nada. Não, só diz iniciar. É. Inclui com o PlayStation nada. Eu não sei, pode já ter acabado o tempo do jogo de graça. Eu acho que me esqueci de dizer. Só tenho Lego. Não, é que eu posso ver os jogos que tu tens pela Play, sabes? Eu fui ver e tinhas Lego. E eu, Lego, olha, eu gosto do Lego. Um DLC, o Homem-Aranha, personagem. Para qual personagem é Lego Marvel Avengers? Homem-Aranha. Até que é um DLC grátis. Olha, o Marcos. Deixa. No Fortnite, sabes? O Fortnite agora não está igual. Não posso dizer. Daqui a 15 dias, sabes o que é que vai acontecer? O quê? Nova season. E vai ver uma nova arma, sabes qual é ela? Uma arma que deita fogo. E arma que deita fogo? Isso vai ser muito forte. Se tu acertares na madeira, aquilo... É que é tipo, sabes o que é Minecraft, não sabes? Sei, sei. Tipo, se tu pegares fogo na Minecraft, numa madeira, começa a pegar fogo ao resto da madeira, não é? Yeah. É igual o que vai acontecer no Fortnite agora. Vai ser muito forte, ele está com um jogador, põe um ar desse com 2 tiros e ele morre sozinho. Há o Warface instalado. Vai ser muito boa, mano. Ah, e no meio do jogo tu vais poder mudar de personagem quando começar a nova temporada? No meio do jogo? Sim, no meio da partida tu vais poder. Tá, mas é do lado dele. Olha aqui. No meio da partida. No meio da partida vais conseguir mudar de personagem, podes mudar de skins, de armas, qualquer coisa. Sim, mas isso vai ter que ser num sítio isolado que mais nenhum jogador te consiga matar. Mas já viste, eu trocar de lenda no meio de um tiroteio. Não levava um tiro de sniper quando mudasse de lenda já estava no chão derrubado ou eliminado. Isso aí não faz sentido, devia ser uma máquina qualquer. Não, mas pudesse jogar duplas comigo. Se jogasse duplas comigo. Olha, e quando tu com que me for. Quando tu pões de capanga? Sim. Tu também. É, como se tu pões de capanga? Como tu pões de capanga, é o que tu vais fazer. Entras num cabinho telefónica. E trocas de skin, trocas isso tudo. Tem que ser uma skin gravada. Não, tem que ser uma skin que tu tenhas. Sim, mas uma skin que eu tenha guardado. A configuração da skin no menu para usar, não é? Não. É qualquer skin que tu tenhas, à vontade. Ah, também. Eu só tenho 2, a do PlayStation Plus. Eu tenho muitas. Tenho Space 6 ou 7 ou 8. Então, estou perto da terra e eu também estou a chamar. Desliga agora. Mas a minha mãe fala com a tua mãe. Ah, mãe, o que é que eu faça? O que é que eu faço? Olha, estou a instalar o Assassin's Creed Odyssey agora. Vai demorar 95 minutos. Até está a net boa. Não está aqui, nada aqui, não preciso. Eu vou usar o Warface. Como é que sabe isto? É um jogo de guerra. É tipo um jogo de guerra. Deixa eu cá para entrar aí. Isto é bem difícil. Se a net estiver melhor agora. Ela agora não está a gravar, agora está a gravar 5 minutos, vai. Olha, não sei como é que vou fazer este problema. É impossível. O quê? Olha, tu tens que saltar num salto, a água está colada a não sei quê, a nada, a água está a flutuar só, e tu tens que saltar contra a água. Tens que saltar para a água para ficar a nadar na água, no ar. E depois... Isso é muito criativo, não é? Não, é Minecraft. Ah,
Ah, é Minecraft. Pois tu tens Minecraft na PS4? Claro. Ah, eu sei que era na PS3. E na PS3 também tenho. Sim, mas tu não tens PS3, que a minha mãe disse que a tua queimou na sua vida. É, minha mãe não vendeu. Tens? Eu acho que a minha mãe vendeu. Que... difícil pra caraca, tentar sempre carregar no X. Liga o então agora. Ela é nova. Ok. Olha, até logo. Liga lá agora. Eu também estou à espera para jogar dois jogos. Até logo, Marcos. Até logo. Fui. Desliga aí, tu. Desliga. Não sei desligar. Eu desligo. Nem não, só agora que disseste? Chata porcaria do Xbox One. É difícil. Espera. Ya, ya. Espera. Espera, deixa eu situar. Espera, isto é difícil. Espera que eu tenho que botar a água. Água, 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 pessoa, isso é tão fixe. Pali. Para ali, peguei checkpoint. Agora salta. Morre. Tentei nadar em lava, que fixe. Ah, que fixe, tentei nadar em lava. Sou um burro. Pronto. Nada. Salta. Isto é tão easy, então vou ver aqui, né? Fixe, um aquário. Fixe. Olá. Tem que fazer muito. Ai, Então, era muito pequeno, era na paz, o miúdo, o peixe, a paz e tal.
A mãe, estás a ficar sem bateria nos dois telemóveis. A mãe, estás a ficar sem bateria. Hã? Estás a ficar sem bateria. Não é no teu telemóvel, no tablet. Olha, acabou de vir fazer o BS imediatamente, tenho que entregar hoje. Já. Olha, estou a acabar, ok? Ai, quero já. Muito difícil que eu fiz, mas não. Será que eu falhei? Ah, como é que tem que fazer comer, pá? Então, cara, eu olhei tu sem mãe, fica daqui, olha, pegar, foi isso, doeu muito, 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 tá, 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 tá. Pera. Vi. Toma. Que. Se. Passa. Já passei muito. Tu. Pa. Cur. Não posso me colocar. Fato. Espera. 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 Espera que eu falei e voltei para trás. Fiz. Vens fazer aquilo que é 5 minutos, já está feito. Posso só acabar essa parte? Já falei, vou falar mais. Só está com essa parte, é um segundo, meio que. Muito easy. Bem, tem que mentalizar os sítios. Vou catalisar. Ah, não catalisei. Não catalisei. Não catalisei! Bem. Saltei! Saltei!
nada aqui. Saltei. Ok. Ele me atrapalhou, ok? Aquele aldeão me atrapalhou. Mano, parece que aquele bloco tem uma parede que tem. Espera. Não me deixa passar. Se não vir o lajar. Pronto, passei. Difícil. Eu estou aqui a 2.700 segundos. Thank you.
vais atirar para o choco, se ela não quer. Vai ligar na mim. Outra ali faz, irmão. Vai ali ver o que é. Pegas e vasculhas. Aí não traz nada.
Aí não deve trazer nada. Ah, livre, estou livre. Não, não, isto é livre de fichas. O que deve trazer deve ter um jogo. Para veres, para descobrir qual é a amplitude que está aqui na tabela. Vai ver no livro do português. Isto é português. Isto nem é português. Isto é chinês. Isto até é chinês. Então vamos ver que isto é contas. Contas é que é português. Eu acho que é mais chinês. Para ele é mais chinês. Aqui. Sou caderno. Pronto. Vou-te explicar. Termos feitos a coisa de tal e folhas. Depois, aqui tínhamos uma fotinha, tínhamos duas perguntas. Que era, qual é a moda da tabela? E então tu tiveste a pôr o 8, o 9.